Tour pela minha casa. Não sabe que eu... Aqui é a TV, né? Uma mesinha, né, aqui no meio. Um espelho. Ó a minha bota. Aqui é o sofá, todo mundo adora ele, né, papai? O que tu achou do sofá? Show. A melhor parte... Não, vocês não estão esperando a melhor parte. A melhor parte é a lareira. E essa daqui é minha irmã. Caixa de som do meu pai. Cara, se tu chegar a encostar aqui... Tira a mão da minha caixa. Ele vai infartar, né? Foi esse o tour pela minha casa. Espelho.